A garota que sonhava percorrer o mundo. Capítulo 10. Millie estava radiante de felicidade. O curso de bacharelado em física era exatamente o que ela esperava que fosse. Um dia, ligou para seus pais à 1 da manhã. Desculpa, mãe, desculpa, pai, tá tudo bem. Não quero preocupar vocês, mas é que não aguentei esperar até amanhã para contar algo incrível. Calma, filha, deixa eu colocar no viva-voz para seu pai ouvir também. Millie estava eufórica, falava sem parar. Parecia ter comido 1 quilo de doces e guloseimas. Adivinha, pai? Agora eu faço parte de um grupo de pesquisa que estuda cosmologia em galáxias irregulares. Calma, calma, calma. Muita calma nessa hora. Viva a voz tá pouco. Queremos é te ver na câmara. Disse Mr. P, levantando da cama num salto, passando as mãos pela cabeça eufórico. Queremos ver esses olhos lindos brilhando. Isa, Mr. P e Millie conversaram por muito tempo. Sim. Os olhos de Millie brilhavam como as estrelas das galáxias que ela estudava. Mr. P e Isa não tinham dúvidas de que o mundo parecia pequeno demais para tantos sonhos grandes e belos, e que certamente ela iria conquistar as estrelas. Pai, você lembra daquele lance lá de comprar uma estrela e colocar o nome que a gente ria muito e achava ridículo? Eu pensava, que pretensão vender estrelas sendo que elas nem pertencem a ninguém? E a mamãe dizia, eu, hein? Tá igual aquele povo que vende terreno no céu. Lembra disso, pai? Eles três riram. Millie continuou. Mas agora eu não acho mais isso, pois não tem nada a ver com o que a gente pensava, pai. Se comprarmos uma estrela para ter meu nome, quando os alunos do mundo inteiro forem estudar aquela galáxia ou constelação, poderão ver uma Millie brilhando lá no céu. Imagina, mãe, uma estrela com meu nome. Mr. P e Isa estavam boquiabertos, babando na inteligência e euforia da filha. Você já é nossa estrela, filha, mas com certeza será grande e vai brilhar muito. Obrigada, pai. Mas agora eu não quero brilhar só no mundo. Quero brilhar em outras galáxias também. E vai, pode ter certeza, filha, disse Isa com lágrima nos olhos. Boa noite, mãe. Boa noite, pai. Amo vocês. Eu pi amo, disseram eles ao mesmo tempo. Eles riram e se despediram. Mr. P e Isa estavam emocionados. Millie estava muito feliz e pensativa. Deitou em sua cama, ligou o projetor do universo e ficou sonhando acordada, imaginando em qual galáxia teria uma estrela para chamar de sua. E aí, você e sua família já leram A Garota que Sonhava Percorrer o Mundo? Não perca por esperar. Esse livro vai mudar a sua vida.